Thomas. Start right there. Murphy still grabbed his car. She crashed it. Salve, moçada do YouTube! Symphony Hell na área. De volta depois de um tempão aí sem fazermos vídeos. É uma longa parada, né? Tal. Pai, não sei o que lá, muito tempão aí sem postar um vídeo no canal. Eu poderia fazer o procedimento padrão, ficar aqui explicando porque eu não tava fazendo vídeo e blá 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 blá, mas eu não tô afim, não fiz vídeo porque eu não quis mesmo, foda-se. E aí resolvi dar uma jogadinha no BF4, né, BF4, pra ser bem franco com vocês, eu dei aquela pausa, aquela parada de jogar, porque enjoei mesmo. Né, enjoei do jogo e também comecei a ficar sem tempo. Mas aí eu voltei aí depois de uns... Mais ou menos, né, cara? Mais ou menos. Não voltei, oh meu Deus, como ele voltou. Como ele está agora jogando horas e horas e horas. Está de novo em busca do seu primeiro lugar mundial nas Shotguns. Não. Passo de outro de vez em quando, só para diversão mesmo. É, afinal de contas... Eu queria filosofar agora, esqueci o pensamento. Vai tomar no cu, puta que pariu. Mas enfim. Joguei aí. Achei um servidor de Team Deathmatch bem legal. Esse, por exemplo, aí é só Locker. Só Locker, só Locker. Só Locker, só que merda, cara. É, o cara passa muito tempo sem fazer vídeo. Aí ele parece que perde a manha de falar com a tela do computador, né? Porque... é assim que o cara faz vídeo comentado, ele faz vídeo olhando pra tela do computador, eu pelo menos eu sou assim. Então o cara fica meio estrenado, meio maluco, meio coisado. O BF4 tá a mesma coisa de sempre. Só que a C4 do BF4 tá muito nerfada. Dados momentos, você joga ela no pé do cidadão e ela não mata. E ela não explode. E isso me deixa nervoso. E isso me deixa puto. Porque eu não admito que nerfem a minha apelação. Gente, eu não participo da UL. UL? Eu não participo da UL. Eu não vou para a Alemanha. Eu tenho que jogar com coisas apelativas porque eu não clico. Entendeu? Eu sou sem dedo. Gole no café, foda-se. As pais estão uma delícia como sempre. As pais estão uma delícia como sempre. Muita gente fala desse meu sotaque, né? Que eu falo Spies. Enfim. E muita gente fala do enfim, que eu falo também muito. Eu falo muito bem. É um vício de linguagem que eu tenho. Mas enfim. Vou parar com isso. Enfim. Foda-se. Cara, me diverti bastante. Joguei aí. Eu confesso pra vocês que... eu dei aquela enjoada do BF4, né, cara? Não consigo mais jogar. Joguei aí 3 partidas, mais ou menos. 4 partidas. Fiz bastante kills, legal, né? Tem umas cenas muito loucas de C4 aí, que eu explodi altos corpinhos aí. A gringalhada pira, né? Tinha também alguns infiéis do clã Varg aí jogando junto também. Eu sou Varg também, né, cara? Sabe como é que é, né? Vamos destruir as igrejas, vamos pinchar os orfanatos, é isso aí. Só que, no resumo assim, cara, eu não tô jogando nada, praticamente. Tô jogando de vez em quando um Star Warszinho. Aí brinca um pouquinho de BF4 aí, como vocês estão vendo. E nada demais. Então eu não posso chamar isso de um retorno, né? Eu posso chamar isso de uma preliminar de um retorno.
né? Quem sabe a gente volte aí quando lance o Doom 4 e anime de jogar. Eu não tô mais viciadão como antes, né? Agora, o máximo que eu consigo jogar é uma hora de tempo e já encheu já, e eu já desligo. Eu vou fazer outras coisas e tal. Mas é isso. Um abraço pra quem tá aí, né? Pau no cu do Ajax, entendeu? Um foda-se aí pro clã Varg aí, esse clã de infiéis aí. E é isso aí, cara. Quando pintar, eu vou deixar esse servidor aí na descrição, né? Você já aproveita, já deixa um like, um favorito, pra me ajudar a eu comprar a minha nova câmera digital que eu quero comprar. Através do YouTube, no dinheiro da monetização do YouTube, vou comprar um carro pra mim também. Vou comprar um apartamento na beira da praia de Mosqueiro. E é isso. Eu tô ficando sem muito ter o que falar aqui. Eu não vou ficar no animation. E até o próximo vídeo aí de alguma coisa. Alguma montagem aí, de alguma merda aí que ainda tem, eu faço aí. E foda-se. Forte abraço a todos. Valeu. E fui! Ah, só um PS rapidola aí, galera, não temam, certo? O primeiro lugar do mundo está com o brasileiro, ele é do clã Varg e é brother nosso, ou seja, está em casa. Matheus aí, o Varg Terra Branca, está em primeiro lugar com quase 180 mil kills de 12, então é isso, cara, está em casa o troféu e é isso aí, foda-se.